Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Diego Silva, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje quero passar para vocês passo a passo batida do pagode. Então, se você ainda não compreendeu, ainda não sabe fazer o ritmo pagode, vem comigo que eu vou te ensinar. Mas antes, eu gostaria de pedir para vocês se inscrevam no canal e habilite as notificações. Deixe também curtir, que é muito importante para o YouTube saber que você tem interesse nos meus conteúdos. Assim, ele sempre vai te mostrar as aulas novas. Então vamos lá, ritmo pagode. Primeiramente, eu gostaria de deixar aqui o meu pensamento sobre esse nível de estudo que é o ritmo pagode. Para mim, o pagode é o ritmo mais complexo da música caipira. Então eu penso o seguinte: se você está aí ainda tocando as suas guaranhas com dificuldade, a toada ainda não está legal, você ainda não consegue tocar uma música completa, o solo ainda está fora de tempo, você está começando ainda a aprender as notas e tal, o som que você está tirando da viola ainda não está legal, infelizmente, eu acho que não é o momento de você tentar tocar o pagode. Por quê? Se você ainda não está conseguindo fazer essas coisas que são mais fáceis, provavelmente você não vai conseguir fazer o pagode. Então tenha muita paciência, domine o que você está tentando fazer no momento, para depois você vir para o pagode já mais preparado. Aí a coisa desenvolve muito mais fácil, ok? Mas vamos lá para o ritmo. Vou executar um pouco aqui, depois eu passo para vocês. Isso aqui seria um básico, né? Já com alguns floreios agora. Então vamos aí pegar lá do início de tudo. Primeiramente, se a sua mão direita não estiver no automático, esquece que a mão esquerda não vai encaixar nunca. Então, primeira coisa, esquece a mão esquerda, vai na mão direita, que aqui tem que ficar automático. Os movimentos são esses, ó: baixo, cima, abafa, cima, abafa e cima. Para baixo, para cima, abafa, para cima, abafa e para cima. Os movimentos são esses. Agora vamos entender os movimentos. Eu começo, aí é de cada um, eu começo batendo para baixo aqui com os dedos dois, aliás, com os dedos médio e anelar, tá? Esse é o meu primeiro movimento para baixo. Depois, se eu tiver com a dedeira, eu subo com a ponta da dedeira. Então, passo um, dois. Aí, como eu já subi aqui, depois eu venho e abafo. Só deixar a mão correr aqui, ó. Então é um, dois, abafo. Neste abafar aqui, eu já subo a dedeira de novo. Aí minha mão tá aqui em cima, eu já vou descer e abafar de novo e subir a dedeira de novo. Então vamos lá. Um, dois, abafou, subiu, abafou, subiu. Dois, abafou, subiu, abafou, subiu. Começa lento e depois você vai dando uma acelerada. Vamos de novo. Um, dois, abafou, subiu, abafou, subiu. Um, dois, abafou, subiu, abafou, subiu. Colocando isso em loop. Fica dias repetindo isso, tá? Se ainda não consegue fazer na velocidade que eu tô fazendo, pode fazer mais lento. O importante é dar sequência. Sem paleta, mesma coisa, tá? O que vai mudar, no meu caso aqui, é que eu subo com a ponta da unha para cima. Agora
Agora vamos aqui acrescentar alguns movimentos na mão esquerda. Já estou pressupondo que sua mão direita já está no domínio aí. Aqui, ó, com o meu dedo 1, eu abafo as cordas 1, 2 e 3. Então eu coloco ela aqui na quarta corda, casa 2, ó. E é assim que eu faço o primeiro movimento para baixo, com os dedos 2 e 3 aqui. E notem que só sai o som das cordas 5 e 4. São as duas cordas aqui que estão em movimento com os meus dedos, ó. Aí depois eu subo. Eu vou subir e vai continuar apenas o som dessas duas notas, ó. Então o primeiro movimento seria isso aqui. Aliás, a primeira nota a acrescentar seria isso. Aqui continua a mesma coisa e você só acrescentou esse raciocínio aqui, né? Dá uma treinada aí também para você conseguir tirar esse som, abafar as cordas de baixo aqui. Tá conseguindo fazer isso? Vamos acrescentar mais um movimento aí. Que é esse aqui, ó. Pra cima, né, no caso. Vai pegar aqui, ó, cordas 3 e 4, casa 1 e casa 2. E dá um ligado, assim, ó. Puxar, né? Dá uma beliscada. Então vamos entender aqui onde é que acontece esse movimento novo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 2, 3, 4, 5, 6 e começa de novo. Então, no 1, você dá essa posição aqui, você vai estar nessa posição. Aí continua, 2, abafa, que é o terceiro, né? O quarto, que é pra cima aqui com a dedeira, você vai pra essa nova posição aqui. Então fica assim, ó. Entendeu? Isso aqui seria aí um recortado em cima do acorde de Si, tá? Um recortado em cima do acorde de Mi seria isso aqui, ó. Note que aqui em cima do acorde de Mi eu não me preocupo muito em abafar as cordas igual eu abafo lá em Si, né? Em Mi eu deixo mais no naturalzão aqui, para soar mais as cordas soltas, né? Então aqui na primeira passada para baixo acontece um ligado da casa 2 para casa 4 na quarta corda, tá? Então fica assim. Somente isso. Na quarta batida aqui da mão direita, que seria a subida, seu dedo aqui já tem que estar solto, tá? Então fica, ó, 1, 2, 3. É onde solta, né? Que vai estar abafado. E a quarta aqui já sobe sem o dedo. Agora vamos juntar as duas batidas aí, fazendo Mi, duas vezes aqui no Mi e duas vezes aqui no Si. Vamos lá? 3 e... Mudei. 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 Beleza, pessoal? Então, esse é o pagode que eu utilizo aí para tocar as músicas que eu utilizo nos meus shows. Gostaria de falar para vocês um pouco dos meus cursos de viola. Eu tenho Viola para Todos, que pega alunos desde o zero e vai até os pagodes de viola. Um curso bem completo, tá? Maiores informações, só me chamar, meu WhatsApp está na descrição do vídeo. E tem também o link do site, do meu site, clicando você vai lá e também tem todas as informações sobre esse curso. Tem também o curso Treinamento de Escalas, tá?
Tá com um preço bem bacana aí, promocional de lançamento. Se você quiser saber mais, também me chama aí no particular que eu te explico, te passo todos os detalhes de como você faz para adquiri-lo, ok? Aquele abraço, deixe seu curtir, deixe seu comentário, espalhe essa semente aí para os violeiros, para quem gosta de viola. Até a próxima!